Isso. Isso, pode arrodear. Quem ainda tem mais para ver. Isso. Isso, aí bota mais um para cá, mais uns aqui para cá. Isso. Dá uma distânciazinha aí de 2 palmos aí diante. Dá uma distânciazinha de 2 palmos. Tem mais? Ó, esse é o momento do consentimento. Tá certo? Vocês vão dizer assim, quero. Tá bom? Tá bom assim? Vamos começar? Como é teu nome? José. Não, vamos melhor ouvir, né? Diga, Eu. Peraí, calma. Vamos de novo. Fica de frente um para o outro. De frente um para o outro. Noivo, de frente para a noiva. Olho nos olhos. Quero ver o que você diz. Certo aí? Pronto, isso. Pegado na mão. Isso, pode ser com as 2 mãos. Primeiro, eu vou escutar. Preste atenção, os noivos. Vocês vão dizer assim: eu, fulano de tal, te recebo, fulana, como a minha esposa. Prometo ser fiel. Eu vou falando, vocês vão repetindo, tá bom? Olhe nos olhos dela. Não olhe para mim, não. Você vai estar casando com ela, não é comigo, não. Vamos lá. Eu, Janiel, te recebo. Nayane, Por minha esposa, por minha esposa, te prometo ser fiel, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, amar e te respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Isso, dá um beijo na mão dela. Na boca não, na mão. Mas se for possível. Na boca depois. Eu, Nayane, te recebo. Janiel, por meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. E que Deus nos abençoe. Amém. Beija a mão dele. Eu, Sebastião, Te recebo. te recebo. Raíssa, Por minha esposa, por minha esposa, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar-te, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias na nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Eu, Sebastião, te recebo, meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Deus nos abençoe. Um beijo na mão dela, um beijo na mão dele. Você olhando para ela, diga eu. Eu, Genildo Luiz da Silva, Te recebo. te recebo. Adriana, Por minha esposa, por minha esposa, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Eu, Adriana, Te recebo. te recebo, Genildo Luiz da Silva, Por meu esposo, o meu esposo, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Assim seja. Assim seja. Beija a mão dele, beija a mão dela. Eu, Jairo, Te recebo. te recebo. Diga o nome dela. Te recebo, Risioneide, Por minha esposa, por minha esposa, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Eu, Neive, Te recebo. te recebo. Jairon, Por meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todo dia da nossa vida. Assim
seja. Assim seja. Amém. Beija a mão Amém. dele, beija a mão dela. Você, Eu olhando para ela. Isso. Te recebo. Te recebo, O nome dela. Jéssica, Por minha esposa. por minha esposa. Te prometo. Te prometo Ser fiel. ser fiel, Amar-te e respeitar-te. amar-te e respeitar-te, Na alegria e na tristeza. na alegria e na tristeza, Na saúde e na doença. na alegria e na doença, Na saúde e na doença. na saúde e na doença, Todos os dias da nossa vida. todos os dias das nossas vidas. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Eu, Jéssica, Te recebo. te recebo, O nome dele. Laerte, Por meu esposo. como meu esposo, Prometo. te prometo Ser fiel. ser fiel, Amar-te e respeitar-te. amar-te e respeitar-te, Na alegria e na tristeza. na alegria e na tristeza, Na saúde e na doença. na saúde e na doença, Todos os dias da nossa vida. todos os dias de nossa vida. Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Beija a mão dele, beija a mão dela, eu beijo na boca depois. E aí, olha pra ela. Oi. Diz o nome dela, eu. Eu, Sueli. Eu, Eduardo. De novo, diz teu nome, Eu, Eduardo. te recebo, Te recebo. o nome dela. De Sueli. Por minha esposa, Como minha esposa. te prometo ser fiel, Te prometo ser fiel. amar-te e respeitar-te. Amar-te e respeitar. Na alegria e na tristeza, Na alegria e na tristeza. na saúde e na doença, Na saúde e na doença. todos os dias da nossa vida. Todos os dias das nossas vidas. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Olha pra ele, diga Eu, Sueli, te recebo, te recebo, Eduardo, por meu esposo, por meu esposo, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar-te. amar-te e respeitar-te, Na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias de nossas vidas. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Beija a mão dele, beija a mão dela. Muito bem, agora aqui. Olhando para ela. Diga. Diga seu nome. Eu, Paulo, Te recebo. te recebo, Diga o nome dela. Maria, Como minha esposa. como minha esposa, Te prometo e te prometo ser fiel. ser fiel, Amar-te e respeitar. amar-te e respeitar-te, Na alegria e na tristeza. na alegria e na tristeza, Na saúde e na doença. na saúde e na doença, Todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Agora a senhora, olhando para ele. Eu, Maria, Te recebo. te recebo, Paulo, Como meu esposo. como meu esposo. Te prometo Te prometo ser fiel. ser fiel, Amar-te e respeitar. amar-te e respeitar-te, Na alegria e na tristeza. na alegria e na tristeza, Na saúde e na doença. na saúde e na doença, Todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Amém. Beija a mão dele. Beija a mão dela. Vê você olhando para ela. Diga eu. Eu, Diga seu nome. Pedro, Te recebo. te recebo. Gilvaneide, Como minha esposa. como minha esposa, Te prometo te prometo ser fiel. ser fiel, Amar-te e respeitar. amar-te e respeitar, Na alegria e na tristeza. na alegria e na tristeza, Na saúde e na doença. na saúde e na doença, Todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Você olhando para ele. Eu, Gilvaneide, te recebo como meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Isso, você olhando para ela. Eu, Marcos, te recebo, Mazé, como minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todo dia da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Eu, Maria José, te recebo, Marcos, como meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Beija a mão dela. Isso. Agora você olhando para ela.
Eu, Severino Batista, te recebo te recebo, Islaene, como minha esposa, como minha esposa, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Eu, Islaene, Te recebo te recebo como meu esposo, como meu esposo, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Beija Amém. a mão dele, beija a mão dela. Você, olhando para ela, Eu, Daniel. vamos ajeitar aí, aqui de frente. Isso. Agora sim, vai. Eu, Daniel. Te recebo, Te recebo, em nome dela, Thaís, como minha esposa, te te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Você olha para ele, Eu, Thaís, te recebo, te recebo, em nome dele, Daniel, como meu esposo, como meu esposo, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos Que abençoe. Deus nos abençoe. Amém. Beija a mão dela, beija a mão dele. Vamos ver vocês, olhando para ele, e olhando para ela, diga ele. Eu, Cosmo, Diga teu nome. eu, Cosmo, Te recebo, te recebo, Vitória, como minha esposa, como minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Agora você, Eu, Vitória, te recebo, Cosme, como meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. na saúde e na... Ai! De novo. Diga eu, Eu, Vitória, te recebo, te recebo, em nome dele, Cosme, como meu esposo, te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar e te respeitar, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Amém. Beija a mão dele, beija a mão dela. Vocês são gêmeos. São gêmeos, é? Cara de Esse eu, Simonaldo, te recebo, Josiane, com meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus abençoe. Agora você, isso, para ele. Eu, Josiane, te recebo como meu esposo, te prometo ser fiel, te amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Beijo dele, ela beija seu nome. Vamos lá vocês, olhando para ela. Diga seu nome. Eu, Davi, Te recebo, te recebo, em nome dela, Stephanie, como minha esposa, como minha esposa, te prometo ser ser fiel, fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Agora você olha para ele, diga eu, Eu, seu nome, Stephanie, te recebo, Davi, como meu esposo, como meu esposo, te prometo te prometo ser fiel, ser fiel, amar-te e respeitar, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. em todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Amém. Beija a mão dela, beija a mão dele. Vamos ver você, olhando para ele, para ela. Diga seu nome, Eu, Maxwell, te recebo, te recebo, Érica, como minha esposa,
como minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Eu, Érica, te recebo, Maxwell, como meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. E que Deus nos abençoe. Agora vocês, Eu, José, te recebo como minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Eu, Maria Alice, te recebo, José Severino, como meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Que Deus nos abençoe. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Junte as mãos que eu vou passar a estola, viu? Junta as mãos. Você é assim. Você é assim, um sonho pra mim. E quando eu não te vejo, eu penso em você. Desde o amanhecer até quando eu me enfeito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você.
ser criança, a gente brincar, a nossa velha infância. Seus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Seus pés me abrem o caminho. Eu sigo e nunca me sinto só. Você é assim, um sonho pra mim. Quero te encher de beijos. Eu penso em você desde o amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor. E a gente cantar, e a gente dançar, e a gente não se cansar de ser criança, da gente brincar, a nossa velha infância. Seus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Seus pés me abrem o caminho. Eu sigo e nunca me sinto só. Você é assim, um sonho pra mim. Quero te encher de beijos. Eu penso em você desde o amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Deus abençoe. Cadê as alianças? Isso. Deus abençoe estas alianças que entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Esperem que eu vou passar, viu? Vamos começar com você. Cadê? Cadê a dela? Isso. Vai colocando na mão dela. Diz o nome dela. Nayane, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha finalidade. Fidelidade. Fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela. Isso. Agora você. Não, nessa. Olha para ele e diz: diga, recebe, fulano, diga o nome dele. Janiel, Recebe esta aliança. recebe esta aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do do Filho e do Espírito e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Você. Primeiro você. Coloca na mão dela. Segura. Não cair. Isso. Vai colocando. Olha para ela. Olha para ela. Diga o nome dela. Raíssa, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai, Do Filho. do Filho E do Espírito Santo.
e do Espírito Santo. Veja a aliança dela. Isso, agora você. Nessa mão de lá. Isso, diga o nome dele. Sebastião, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Isso, olhando para ela. Coloca. Diga o nome dela. Adriana, Recebe esta aliança. recebe esta aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Veja a aliança dela. Ótimo. Dona Senhora. Isso. Olha para ele. Diz o nome dele. Genildo, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor, E da minha fidelidade. da minha fidelidade, Em nome do Pai, em nome do Pai. do Filho. Ixi, moço. Eu já mulhei. Mas não dá trabalho. Qualquer coisa dá um beijo aí que ela sai. Que ela entra. Isso. Eita. Em nome do Pai. Em nome do Pai, Do Filho. do Filho E do Espírito do Santo. Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Ótimo. Mais entrou. Vai, olha para ela. Bota a mãozinha debaixo da mão dela. Isso. Isso, olha para ela. Diz o nome dela. Neide, Recebe esta aliança. receba essa aliança. Receba Em essa sinal do aliança meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Amém. Veja a aliança dela. Isso. Agora a senhora. Isso. Olha para ele. Calma, diga o nome dele. Te recebo, Jairo. De novo. Diga. Te recebo, Jairo. Não. Diga o nome dele, Jairo. Receba essa aliança. Jairo. Recebo essa aliança, sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela, dele. Ótimo. Vamos ver você? Isso, olha para ela. Diz o nome dela. Jéssica, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. coloca, veja a aliança dela. Isso. Agora você. Olha, diga o nome dele. Laerte, Recebe esta aliança. recebe esta aliança Em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Isso. Veja a aliança dele. Vamos lá. Isso, devagar, olhando para ela. Diz teu nome. Eduardo, Recebe, diga o nome dela. Sueli, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho do Filho e do Espírito Santo. do Espírito Santo. Amém. Amém. Veja a aliança dela. Isso. Agora você, olhando para ele. A outra mão. Isso. Diga o nome dele. Eduardo, Recebe esta aliança. recebe esta aliança Em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Volta, veja a aliança dele. Veja. Vamos lá. Olha para ela. Diga seu nome, diga o nome dela. Maria, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Amém. Veja a aliança dela. Isso. Agora a senhora. Isso. Bota a mãozinha assim de baixo. Isso. Vai colocando esse dedinho aqui. Olha para ele, os olhos dele e diz. Diga o nome dele. Paulo, Recebe esta aliança. recebe esta aliança Sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Foi. Não, para segurar o buquê. Certo. Vai, primeiro você, coloca na mão dela. Olhando para ela. Gilvaneide, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Isso agora você. Calma. Isso, passa para esse lado de cá, o buquê. Isso. Aí você coloca com essa mão, segura. Isso, olha para ele. Isso. Diga o nome dele. Pedro, Recebe esta aliança. recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Vamos ver vocês. Tirou já? Tira aí. Você fica com a dela, ela fica com a sua. Calma, dá tempo. Isso. Guarda a caixinha no bolso. Isso, troca só as alianças. Isso. Guarda a caixinha. Isso. Isso. Lá. Isso. Nessa mão. Nessa mão aqui. Olha para ela. Mas recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela. Isso. Agora você, senhora. Nessa mão, né? Isso. Não, nessa daqui, viu? Diga o nome dele. Marcos, Recebe esta aliança. recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Agora você, olhando para ela. Diga o nome dela. Islaine, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Em Pai. nome do Pai, Do Filho. do Filho E do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela. Agora você. Isso. Isso. Olha para ele. Diz o nome dele. Severino, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E e da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela. Isso. Agora você. Isso. Olha para ela. Josefa, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai, Filho. do Filho E do Espírito e Santo. do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela. Isso agora você. Daniel, Recebe esta aliança. recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Isso. Vai direitinho. Aí. E você. Vitória, Recebe esta. Vai colocando aí. Vai. Diga de novo. Vitória, Recebe esta aliança. recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Colocou? Veja a aliança dela. Isso. Para você. Cadê? Isso. Diga o nome dele. Cosme. Como é? Cosme. De novo. Cosme. Isso. Recebe esta aliança. Recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai, Filho. do Filho e do Espírito Santo. Colocou? Veja a aliança dele. Isso. Vamos lá, você. Diga. Graziano, Recebe esta aliança. recebe essa aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. a minha fidelidade. Em Em nome do Pai, do Filho. do Filho E do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dela. Agora você. Simonaldo, Recebe esta aliança. recebe esta aliança Em sinal do meu amor. em sinal do meu amor E da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E tá tudo. Terminar, veja a aliança dele. Ouve. Se der um beijo, entra, vai. Dá um beijo. Vamos lá, você. Eu posso se confessar comigo. Lembra. Olha pra ele, calma. Vamos lá. Pronto? Pode ir? Vamos lá, olha pra ela. Diz o nome
Stephanie, recebe esta aliança, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beija a aliança dela. Isso, agora você. Isso. Olha para ele. Davi Recebe esta aliança recebe esta aliança em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Beija a aliança dele. Vamos lá, você. Olha para ela. Érica, Recebe esta aliança recebe essa aliança em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Amém. Maxwell, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos lá? Primeiro o senhor coloca a dela. Primeiro o senhor. Isso. Olha para ela. Diga o nome dela. Alice, Recebe esta aliança recebe esta aliança em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele, dela. Senhora, essa mão aqui. Olha para ele. Não, isso. Não, calma. Vamos lá. Diga o nome dele. José Severino Recebe esta aliança recebe essa aliança em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade. e da minha fidelidade. Em nome do Pai, Em nome do Pai, do Filho do Filho e do Espírito e do Santo. Espírito Santo. Amém. Veja a aliança dele. Todos de pé? Queridos irmãos e irmãs, eu vos apresento com toda alegria os mais novos casais desta comunidade. Acolham com a salva de palmas. Pode beijar a noiva na boca. Muito bem, podem voltar para o lugar de vocês, os casais, e a gente se prepara para as preces. Todos de pé ainda, todos de pé, os noivos voltam para o lugar, e nós vamos fazer as preces e dar seguimento à Santa Missa. Todos de pé. Para que estes novos irmãos, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que abençoe a sua união, como abençoou as bordas de Caná, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhes dê o amor e a paz, e assim testemunhem o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todo o povo cristão, para que cresça sempre mais na santidade de vida, e por todos os que passam dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. escutai, Senhor, nos corações desses esposos e esposas,
o espírito do vosso amor, para que seja um só coração e uma só alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora sim, todos podem sentar e vamos cantar o cântico das ofertas. Olha, quem vai contribuir com as ofertas, tem uma caixinha aqui, tá certo? Eu pediria que puxasse a caixinha. Essa daqui também, Gilvan, bota mais um pouquinho para frente, para eles verem, para contribuir também, não é? Isso, vamos coçar, mexer nos bolsos e vamos contribuir, viu? Tem uma caixinha ali, cantemos. Pão e vinho te apresentamos neste altar, como sinal que tu recolhes nossa oferta, tudo que somos deixamos aqui. Pão e vinho te apresentamos nesse altar, como sinal que tu recolhes nossa oferta, tudo que somos deixamos aqui. É um milagre que se dá, o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor, vem transformar também minha vida, ó Senhor. É teu esse milagre de amor. É um milagre que se dá, o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor, vem transformar também minha vida, ó Senhor. É teu esse milagre de amor. E orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, recebei esta oblação em favor da sagrada aliança do matrimônio, e vós, que sois o autor de tão grande sacramento, sede também sua providência e proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Nas núpcias firmastes uma suave jugo de amor, uma aliança indissolúvel de paz, para que a união casta e fecunda dos esposos faça crescer o número dos vossos filhos. Por vossa benevolência, o vosso dom inefável, ordenais a vida natural e a vida da graça, para que os nascimentos deem beleza ao mundo e o novo nascimento no batismo faça crescer a igreja. Por Cristo nosso Senhor. Por ele, com os anjos e todos os santos, entoamos o hino em vosso louvor, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Bendito o que vem, em nome do Senhor. Vamos acompanhar com a oração eucarística 2. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre eles o vosso Espírito. Santificai por estes dons,
derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Enquanto, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una no só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo José Luiz, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia, os nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos, que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Queridos irmãos e irmãs, antes de participarmos do banquete da Eucaristia, sinal e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Novamente, os casais, vem de novo, todos aqui na minha frente. Isso. Se alguém quiser também subir, pode subir mais um degrau, viu? Se quiserem subir mais um degrau, pode subir. Mais um. Isso. Isso, aí tem casal lá atrás. Isso. Se quiserem subir vocês, dá mais um passo para frente, pode subir.
Isso. Pode vir mais para perto do pátio também. Isso. Tudo bem aí? Meus irmãos e minhas irmãs, supliquemos ao Senhor por estes esposos que se aproximam do altar no início de sua vida matrimonial, para que pela participação do corpo e do sangue de Cristo, vivam sempre unidos no amor mútuo. Todos vocês estiram a mão, menos vocês, os casais. Todos vocês estiram a mão direita para implorar junto comigo a bênção. Pai Santo, ao criar o ser humano à vossa imagem, homem e mulher os criastes, para que unidos num só coração e numa só carne, cumpriste no mundo a sua missão. Estendei, benigno, vossa mão poderosa, protetora, sobre esses vossos filhos, e derramai em seus corações a força do Espírito Santo. Concedei, Senhor, que ao iniciar sua vida matrimonial, agora casados, recebendo o sacramento do matrimônio, esses vossos casais comuniquem entre si os dons do vosso amor, e sendo um para o outro sinal da vossa presença, se tornem um só coração e uma só alma. Concedei-lhe também, Senhor, que sustentem com seu trabalho o lar, hoje fundado, a educação de seus filhos na escola da igreja e na sociedade, bem como na escola do Evangelho, e os preparem a ser incorporados à vossa família no céu. Dignai-vos cumular de bênção essas vossas filhas, para que, cumprindo sua missão de esposa e mãe, aqueça seu lar com a sua ternura e o adorne com a graça afável. Senhor, acompanhai também com a bênção celestial esses vossos filhos, agora casados, para que cumpra dignamente os deveres de esposo fiel e pai solícito. Enfim, Pai Santo, concedei a esses vossos filhos que hoje se uniram em vossa união, em vossa presença, e desejam aproximar-se da vossa mesa, alegrar-se um dia no banquete celeste. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cordeiro de Deus, que tirai, permaneçam aí, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu vos dou um novo mandamento, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, diz o Senhor. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Ei, Jesus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis entreis em minha morada, mas dizei dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo guardem vossas almas até a vida eterna. Amém. A Assembleia pode sentar. Eu vou distribuir a comunhão para os noivos, depois as ministras distribuem para a Assembleia, tá certo? Vocês veem. Senhor, quando te vejo no sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir, esfriando minha cabeça, esquentando meu coração. Senhor, graças e louvores sejam dadas a todo momento. Quero te louvar na dor, na alegria e no sofrimento, e sem meio à tribulação eu me esquecer de ti. Ilumina minhas trevas com tua luz. Jesus, fonte de misericórdia que já no tempo
precisando de amor. Mas depois da comunhão, tua casa é meu coração. Então sinto o céu dentro de mim. Não comungo porque mereço, isso eu sei, ó meu Senhor. Comungo, pois preciso de ti. Quando faltei a missa, eu fugia de mim mesmo. Mas agora eu voltei, por favor, aceita-me. Jesus, fonte de misericórdia que jorra no tempo. Jesus, o Filho de Maria. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Deus. Fonte de misericórdia que jorra no templo. Jesus, o Filho de Maria. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Deus. Jesus, fonte de misericórdia que jorra no templo. Jesus, o Filho de Maria. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louva ao Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar, que sabe perdoar, que tudo e não sabe
Jesus, ouvi-nos, dentro de vossas chagas escondei-me. Não permitais do espírito maligno defendei-me. Na hora da minha morte chamai-me e mandai-me ir para vós, para que com os vossos santos vos louve, por todos os séculos dos séculos. Amém. Maria, Mãe da Graça, dai-nos a graça de ver Jesus. Oremos. Senhor, tendo participado de vossa mesa, nós vos pedimos que estes vossos casais, unidos pelo sacramento do matrimônio, permaneçam sempre em união convosco e a todos anunciem o vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Muito obrigado. Que bom. Obrigado por vocês acreditarem, confiarem na igreja. Obrigado à pastoral dos noivos, tá certo? Vocês que cuidaram, que prepararam direitinho para este dia. Não é? Obrigado a quem ajeitou, não é? Arrumou a igreja. E obrigado a todos vocês, mais uma vez, que vieram de longe ou de perto. Que o nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, vos recompense por tudo, neste dia e sempre. Lembrem-se, agora sim, tirou aquele estigma, tirou, não é, aquela mancha. Você não pode ser padrinho, você não pode ser isso, aquilo, porque você é junto. Acabou. Agora vocês estão casados, no civil e na igreja. Não é como dizem os antigos, de papel, como é? De papel passado, viu? Agora não pode correr mais não, viu? Não corram da igreja, tá certo? Onde vocês forem participar da missa, faz o exame de consciência, pode receber Jesus na Eucaristia, tá certo? Próximo ano, convida teu amigo que também deseja participar desse momento. Eu vou dar a bênção, tá certo? Vocês vão assinar o documento, só os noivos, tá certo? Os documentos, e depois a gente vai para ali para tirar uma foto com essa pessoa linda e maravilhosa, se quiser. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós, permaneça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e Espírito Santo. Lembrando, amanhã só tem missa à noite, viu? Viva os noivos! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva nosso Senhor! Viva Nossa Senhora! Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Junta tudinho aqui na frente para a gente tirar uma fotografia. Aí depois vocês sobem para assinar e tiram um alívio individual.